As histórias de bichos escrotos e cabeça dinossauro, de um clássico dos Titãs. Eu vou começar por Bichos Escrotos, que é uma das canções mais lembradas desse disco Cabeça Dinossauro, lançado em 86. E essa música foi escrita muito antes desse lançamento. O ano era 1983, talvez dois, não se tem certeza. E a história aconteceu num dia em que os Titãs, que eles tinham o Ciro Pessoa ainda na banda, e eles ainda eram os Titãs do Iê Iê. Eles foram gravar uma fita demo num estúdio lá na Avenida Rebouças, em São Paulo. Não sei se o estúdio existe ainda. O Paulo Miklos, ele foi embora rapidinho porque ele tinha acabado de se casar com a Raquel Salém, com quem, aliás, ele foi casado até 2013, quando ela faleceu. Numa determinada hora, estavam lá dentro do estúdio Branco, Charles, Marcelo, Tony e o Ciro. E do lado de fora, Nando, Arnaldo e Brito. E aí, cara, estavam lá trocando uma ideia, fumando um cigarro, falando da vida. Daqui a pouco eles olham para um ralo assim no chão e sai uma barata. Cara, e a música começou a ser escrita assim. Alguém pegou e falou: bichos, saiam dos lixos. Ó, deu uma rima, hein? Puxa, legal, hein? Baratas, me deixem ver suas patas. Puxa, que legal, hein? E foi indo. Ratos entrem nos sapatos e eles fizeram toda essa primeira parte. Beleza. A galera que tava lá dentro do estúdio foi pra casa e os três continuaram na bebedeira e a história foi se desenrolando até às 6 da manhã. E agora eu vou contar como é que eles escreveram a próxima parte, em que eles vão citando os bichinhos bonitinhos e mandando eles se ferrarem. E eu vou ler como isso tá na biografia dos Titãs, A Vida Até Parece Uma Festa, tem link lá na descrição pra página da Amazon. Já era quase meia-noite quando os três deixaram o estúdio a pé pra comer alguma coisa. Aumentando cada vez mais a lista, começaram uma espécie de protesto contra os modelos de beleza e higiene. Bichinho de pelúcia? Vão se foder! Gritavam. Flores cheirosas? Vão se foder! Repetiam com mais veemência. Paravam num bar, bebiam mais um pouco e seguiam andando, retomando os versos mal criados. Então esse trecho da música foi sendo tipo berrado nas ruas paulistanas ao longo da madrugada. E aí eles passaram pelo cemitério do Araçá, propício para encontrar baratas, e seguiram até a rua Caiová, onde o Paulo e a Raquel tinham alugado uma casa depois do casamento. E eles decidiram fazer uma surpresa para o casal. Às 6 da manhã, já com o dia clareando, os três pararam embaixo da janela do quarto de Paulo e Raquel. Começaram então uma serenata nada convencional, cantada aos berros. O repertório tinha uma única música, a recém-composta Bichos Escrotos. Não teve jeito, Paulo abriu a janela, conformado. Valeu, pessoal, obrigado, que bela serenata vocês fizeram, mas agora vão embora e não encham o meu saco. E foi assim que nasceu a canção Bichos Escrotos. Daqui a pouco eu vou explicar por que ela não entrou nem no primeiro nem no segundo discos da banda. Agora eu vou falar da primeira vez em que ela foi executada. E foi dias depois dessa cantoria de madrugada. Foi num espetáculo teatral, TV Eclipson. E na verdade quem tocou Bichos Escrotos não foram os Titãs do Iê Iê. Foi um grupo temporário assim chamado Os Intocáveis. Cara, olha a cena. Ela tá no documentário dos Titãs, que também se chama A Vida Até Parece Uma Festa. O Arnaldo tá no violão. Bichos, a ideia dessa música é usar os bichos escrotos como uma metáfora para questionar os padrões de beleza, né? Que são representados pelo coelhinho peludo, e aí eles vão mandam os padrões de beleza se ferrarem. Eles cogitaram colocar essa música no primeiro disco, em 84, mas eles tinham certeza que ela seria censurada, então mudaram de ideia. Também não quiseram colocar no televisão, em 85, mas em 86 ela tinha tudo a ver com o Cabeça Dinossauro, que era um disco que tinha como proposta ser mais pesado e firmar a banda como um grupo de rock mesmo, jogar pra longe aquele rótulo de grupinho New Wave. E aí eles tiveram que enfrentar os censores. E eles não perdoaram, é evidente. Em 21 de março, a letra foi liberada, mas apenas para gravação e apresentação no palco, ou seja, em shows, mas com restrição à radiodifusão. Ou seja, não podia ser tocado em rádios e na televisão. E o motivo, você deve imaginar, é o verso vão se foder. A palavra escrotos chegou a gerar alguns comentários ali, mas os censores acabaram liberando. E aí o que aconteceu é que o disco veio com um aviso de bichos escrotos, né? Radiodifusão e execução pública proibidas em virtude de ter sido vetada pelo Departamento de Censura de Versões Públicas da Polícia Federal. Aí a gravadora recorreu dizendo que eles não iam cantar o vão se fuder, só iam cantar o resto, aí dali eles não falavam nada, aí os censores aprovaram definitivamente. Mas aí o que aconteceu é que eles iam nos programas, a plateia já conhecia a música, ela tava estourada, cara. Na verdade, assim, eles falavam vão se e ficavam quietos, e a plateia completava, como aconteceu no Chacrinha, inclusive na Globo.
E as rádios que não podiam executar essa música viram que a canção estava estourando, né? A galera estava curtindo, comprando o disco, e elas decidiram tocar mesmo pagando multa. A Rádio Cidade do Rio foi até flagrada pela censura tocando a música. E ela acabou virando um grito contra a censura, que duraria mais 2 anos e deixaria de existir no Brasil em 88. Então, de Bichos Escrotos, eu vou para uma canção que é mais ou menos parecida com ela, que é Cabeça Dinossauro. Cabeça, cabeça, cabeça dinossauro! Essa canção que abre o disco, que tem esse nome... Aliás, vou começar já explicando por que, que eles escolheram esse nome. É, o cabeça seria o que tem de mais avançado na espécie humana, né? O racional. E o dinossauro, uma referência ao que há de mais primitivo. É uma ideia parecida com o homem primata. Uma ideia de mostrar que a sociedade não era tão evoluída assim. Bom, mas... essa canção nasceu dentro de um ônibus, quando eles estavam viajando de um show para o outro, na turnê do Televisão. E a história está muito bem contada na biografia. Sentado ao fundo, Paulo Miklos dedilhava no violão uma melodia qualquer para tentar espantar uma ressaca monstruosa que o impedia de pregar os olhos. Acabou acordando Branco Melo, que sentado no banco da frente, despertou gritando: "Cabeça dinossauro!" Paulo gostou, e logo os dois já estavam encaixando a frase na melodia. "Barriga de elefante!" arriscou Paulo, tentando crescer a letra. "Não, meu, vamos ficar na pré-história", rechaçou o Branco, traduzindo o novo verso para o universo da sua viagem musical. "Pança de mamute." Aí ficou na pré-história. "Cabeça, cabeça, cabeça dinossauro, pança de mamute, pança de mamute." Repetindo sem parar as duas frases, a dupla conseguiu acordar o resto do grupo. Eis que surge Arnaldo Antunes da parte da frente do ônibus. "Espírito de porco! Espírito de porco!" Em questão de segundos, todo o ônibus estava cantando e gargalhando com a mais nova composição dos Titãs, que, imaginavam eles, não teria futuro além daquela estrada. Mas ela teve. Só que assim, até então era só uma brincadeira, mas quem sugeriu que eles levassem aquela série e transformassem uma música, estruturassem uma melodia e tal, foi o Nando Reis. E aí, tempos depois, quando eles estavam debatendo o conceito do disco Cabeça Dinossauro, aí sim, ela foi escolhida como faixa número 1 e eles chegaram à conclusão que o título dela era o que melhor representava a ideia do disco, que passou a ser chamado também de Cabeça Dinossauro. Outra curiosidade sobre essa música, ela tem um instrumental que, em termos rítmicos, ele chama bastante atenção ali, né? A história da batida e tal é bem diferente. Eles fizeram uma adaptação de um ritual indígena da região do Xingu. O Paulo tinha um disco com várias gravações de rituais indígenas, e um deles era tocado bem nesse ritmo aí. Inclusive está acreditado no disco, é o cerimonial para afugentar os maus espíritos. Eles tiveram que ensaiar, isso daí o Nando conta no canal dele, até que foi difícil, né? Porque tem uma batida bem diferente em se tratando de rock. Mas aí depois eles pegaram, juntaram com aquela brincadeira do ônibus e fizeram a canção Cabeça Dinossauro. Nos próximos dias eu vou contar mais histórias e assim fazer uma série do disco. Se você gosta do Qual é a História, dá uma contribuição pelo Valeu Demais, o botão fica lá embaixo. Isso me ajuda a comprar livros, investir em novos artistas e novas histórias para vocês. Até a próxima!